embora, canta com nós. Te amo, mas não quero nem te ouvir e nem te olhar. Por isso, Deus me livre, eu tenho medo de voltar. Me fez sofrer demais, mas te olhando eu fico bobo. Por isso, Deus me livre de encarar você de novo. Chora não, meu Deus. Te amo, mas vivo a fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. Eu quero esquecer, mas se vejo você, coração dispara. Por isso não quero te ouvir nem te olhar. Melhor continuar como estamos. Não posso voltar, Deus me livre de amar, mas eu te amo. Me fez sofrer demais, mas te olhando eu fico bobo. Por isso, Deus me livre. Chora não. Encarar você de novo. Te amo, mas vivo a fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. Eu quero esquecer, mas se vejo você, coração dispara. Por isso eu não quero te ouvir nem te olhar. Melhor continuar como estamos. Não posso voltar, Deus me livre de amar. Mas eu te amo. Te amo, mas vivo a fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. Eu quero esquecer, mas se vejo você, coração dispara. Deus me livre de amar, mas eu te amo. Escorreu uma lágrima no canto. Não, né? Meu Deus do céu, chega do eu. É isso aí, povo de Campo Mago maravilhoso, né? Povo do Brasil inteiro que tá assistindo a gente aí. Boa né? noite pra vocês. Boa noite pra todo mundo aí, né? Aê, Júlio, e daí? Tamo muito animado aí, hoje, né? Júlio? Nossa Senhora. Mas nós já começamos com uma música dormi, dessa né? aí? O povo já tá tudo chorando. Você quer já pra arredar, casa, o, né? arredar o sofá da sala e começar o bailão, né? Começar o baile, mas não assim não. Acho mais fácil, acabou com enfiar o chifre no chão, caramba, né? Vamos fazer mais uma, então? Vamos embora, então. Bem chonada, mais ou menos assim, ó. Chora não, baiano. Segura, Júlio. Gosto quando sua mão vem passear no meu corpo. Não há ninguém no alto astral. Te amar é o bem que apaga qualquer mal.
Gosto quando sua mão vem passear no meu corpo. Atrevida me assanha, me atiça, me arranha, me deixando quase louco. Gosto quando seu olhar quer se ver dentro do meu. Aê, Matheus, segura! Chora não! Minha pupila dilata, no segundo ela relata que o seu amor é meu. E só sei que você faz de um jeito assim que alguém jamais tirou de mim. O puro mel eu guardei para adoçar um fruto especial. Só sei que você dá tudo que tem igual a você. Não há ninguém. Um alto astral de amar é o bem capaz. De um jeito assim que alguém jamais tirou de mim. O puro mel que eu guardei para adoçar um fruto especial. Só sei que você dá tudo que tem igual a você. Não há ninguém. Um alto astral de amar é o bem que apaga qualquer mal. É isso aí, né, Júlio? É isso aí, né? Então, galerinha, nós estamos fazendo essa live aí com o principal... Como é que se fala? Objetivo? O objetivo dessa live é doações. Então, tem o QR Code aí embaixo. Tem o link, para quem não sabe, está na nossa página do Facebook, Júlio Eduardo Odair. Vocês podem acessar o site lá da HR Cestas, fazer a doação da cesta básica, está 45... De infância, o Elcio. Gaiteiro Elcio. Todo mundo conhece ele como Gaiteiro Lima. O bicho é perigoso. Então é assim, o nosso amigo Ebert aqui, ó. Nosso amigo Ebert também, né? Baixista, violonista, guitarrista. Ele toca de o tudo. O bicho é. No homem não é fraco. O Baiano na percussão também. Baiano. Obrigado, Baiano, pela presença, né? Bom, pessoal aqui, né? Minha esposa do Júlio aqui, nossos amigos aqui. E o Matheus. E o Jean, né? Matheus e o Jean, obrigado. Estão aí obrigado. Na organização. E especial, Júlio, especial. Quero agradecer ao Marcelo, nosso amigo da MK. Marcelo, MK Esportes. É o lugar que proporciona esporte, lazer, né, pro povo aqui de Campo Magro, né? E obrigado, Marcelo. De coração mesmo. A gente queria realmente ajudar, arrecadar alimentos, arrecadar, né, o que a gente puder arrecadar aí para fazer doações. E você foi primordial para nós aqui, Marcelo. Obrigado. E galera, quem quiser jogar futebol aí, ó, lugar aqui, só vir agendar aí horário, né, Marcelo? E descer o braço. Gente, vamos mandar um abraço aqui pra galera aqui, Júlio. Antes de nós cantar um pouquinho aqui, só um pouquinho, né? Ó, nossa, tem tanta gente aqui, pera aí um pouquinho. Tem a Jordana Maria. Paraíba. Lá da Paraíba, hein? Ô, Jordana, Paraíba. Obrigado. Tem o Ronaldo da Silva. Obrigado, Ronaldo. Valeu, Ronaldo. Jordana também, né? Tá compartilhando ali. Lembrando que a galera pode compartilhar também, dá uma força para nós exatamente. Aí, né? Exatamente. Mundão. Vamos pedir mesmo, né? Nós vamos fazer o seguinte. A Cabana Pojadouro está nos patrocinando. Ao fim dessa live, todas as pessoas que fizerem doações podem mandar o comprovante para mim aqui no meu WhatsApp, 9131-3580. Assim, no fim da live, a gente vai ver quantas cestas foram arrecadadas. E durante a semana, a gente vai fazer um sorteio
para doar um jantar ou um almoço ali na cabana Pojadouro. E as pessoas que estão compartilhando também, a gente vai anotar os nomes. E durante a semana, a gente vai sortear uma pizza para essa pessoa. Isso. Aqui da Pizzaria Colodel. Colodel, nosso parceiro, isso, também está patrocinando a gente aí. Colodel ali, o Adriano, né, da Pizzaria Colodel. Tem uma pizza. Pizza grande aí, né, para essa galera aí. Boa, que Deus. Quem compartilhar, vai participar do sorteio. Rapidinho aqui, ó. Um abraço pro meu amigo Thiago Leite. Um abração, Thiago. Deus abençoe você. Obrigado por estar assistindo nós aí. É, Thiago Murilo. Tem Matheus Cudi. Eu. É você, Matheus? Só lembrando a galera aí que a gente vai colocar o telefone então na tela para eles verem certinho. É 9131-3580. Vou disponibilizar para vocês aí na tela, beleza? Disney Andrade, Anderson Vandré, Thiago Murilo de novo, Leandro Kudlaviek. Bom, a gente vai durante pra frente, a gente vai falar e agradecer a todos que estão assistindo aí. Obrigado, gente. Mais uma vez, obrigado de coração. Simbora então de moda? Deixa eu guardar o celular aqui, né? Ai, ai, ai. Não tem o nosso suporte, esqueci em casa o nosso suporte. Vamos guardar o celular no bolso. Segura mais ou menos assim. Ela ligou terminando tudo entre eu e ela. Me disse que encontrou outra pessoa. Ah, dói, né? Jogou os meus sonhos todos pela janela e me pediu pra entender, encarar uma boa. Como se meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraços, e pra machucar ainda brincou comigo. Em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai ficar na minha agenda, na página de amigo. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela? E eu não sei, não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Se o amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Meu sonho, todos pela janela, e me pediu pra entender, encarar numa boa. Como se meu coração fosse feito de aço, pediu pra esquecer os beijos e abraços, e pra machucar ainda brincou comigo. Disse em poucas palavras, por favor entenda, o seu nome vai fica na minha agenda, na página de amigo. Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela? Eu não sei, não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. O amor que morreu dentro dela ainda vive em mim. Como é que eu posso? Como é que eu posso ser amigo de alguém que eu tanto amei, se ainda existe aqui comigo tudo dela? E eu não sei, não sei o que eu vou fazer pra continuar a minha vida assim. Oh, paixão.
Se o amor que morreu dentro dela ainda fica em mim. Dessa aí. É, vamos lá, né? Vamos ver quem. Vamos lá mandar uns abraços lá, Júlio. Vai mandar um abraço lá, Júlio. Vai lá, Júlio. Manda um abraço lá, Júlio. Tiago. Achei que tava lendo aí. Tiago Murilo de Lima tá mandando um abraço ali, ó. Roger Magalhães, abraço pro Roger. Jefferson Gabriel. Isa Vitória Gonçalves. O Leandro de novo. Anderson Andrade. Tamo por aí, galera. É isso aí, gente. Ó, tem um monte de amigos. Ô, Dilson, ali, ó. Quem? Oi, Dilson. Dilson, fotógrafo. Ah, Dilson, abraço. Ai, Dilson. Tá eu que cadê, mas tem gente. É isso aí. Olha lá, o Matheus, Matheus. Matheus tá aqui, Edilson, com nós, só pra te avisar. É só eu que pronuncio com o Edilson. Estamos cuidando bem do Matheus aqui, fique tranquilo. Até o Gia falou que mandou um abraço pro Edilson aí. O Edilson é parceiro, cara. Se vocês quiserem pedir, né, pessoal de casa, se quiser pedir uma música, a gente souber, a gente canta, se não souber, exatamente. A gente enrola, né? É assim que funciona, né? É. Né? É mais ou menos assim, né? Então vamos fazer o seguinte? Vamos cantar, só um pouquinho, deixa eu abrir aqui que eu fechei minha live aqui, meu Deus do céu. Deixa eu de novo, pera aí, calma aí. É, vamos fazer o seguinte, vamos cantar mais uma de choradeira aí. Bora, vamos. Choradeira, se é pra chorar, vamos chorar então, né? Então vamos lá então, né? Deixa eu ligar aqui de volta aqui. Aê, agora sim. Bora. Segura então, violeiro. Meu Deus do céu. Aí eu choro, hein? Paguei. Eu assumo, eu admito que foi ilusão. Errei. Um descuido, um deslize do meu coração. Te magoei. Fiz exatamente o que devia pra te ver chorar. Não, não, chora não. E me ver chorar. Não sei. Não sabe? Se te imploro de joelhos o perdão ou se te deixo ir. Ah, não deixa, né? Mas eu vou lutar, te procurar, tentar me redimir. Tem que pedir desculpa, né? Pede, né? De um erro, uma loucura dessas que a gente faz. Bora! Por um gole a mais. E foi nessa hora que eu me vi ali sentado, feito um bobo e sem reação. E você na minha frente docemente me estendeu a mão. E com os olhos cheios d'água disse que foi covardia o que eu fazia. E foi embora. Foi levando a minha paz, o meu sorriso e desapareceu. Já não sei mais o que faço nessa vida, já não sou mais eu. Se tiver um jeito, me perdoa, pelo amor de Deus. Não sei. Se te imploro de joelhos, o perdão ou se te deixo ir. Mas eu vou lutar, te procurar, tentar me redimir. De um erro, uma loucura dessas que a gente faz. O quê? Por um gole a mais. E foi nessa hora que eu me vi ali sentado, feito um bobo e sem reação. E você na minha frente docemente me estendeu a mão. E com os olhos cheios d'água disse que foi covardia o que eu fazia. E foi embora. Foi levando a minha paz, o meu sorriso e
desapareceu. Já não sei mais o que faço nessa vida, já não sou mais eu. Se tiver um jeito, me perdoa, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Ô, trem! Eu tava pensando o seguinte, né? Deixa eu ver aqui o que o povo tá pedindo. Vamos lá ver o que o pessoal tá pedindo. Vê lá, Júlio. Fala pra nós lá. O cara pediu aqui bijuteria do Bruno Marrone, bijuteria. Segura lá nosso parceiro, narrador. Manda pro chão. Bora lá, então. Locutor. Vamos lá, então. Galera aí tá pedindo música já, viu, Júlio? Se nós soubermos. Vocês vão complicar vocês hoje. Vamos lá, então, agradecer a galerinha que patrocinou, né, para que essa live acontecesse, né? Vamos lá, então, MK Esportes, que é esse local aqui que a gente está hoje, né? Cedeu o espaço aqui para nós. Então, quem quiser marcar horário aí para jogar um futebol, society, né? Logo depois que acabe essa pandemia, porque senão as autoridades vão prender todo mundo, né? Então, aqui eles servem porções e também tem a locação desse espaço que a gente está aqui para eventos, né? É quem quiser conversar, então, com o Marcelo. Alô, Marcelo, um abraço. Liga aí no 99697-2617. Fala com o Marcelão. Aí. Também a distribuidora Tio Nano. Distribuidora lá de cervejas, refrigerante, bebidas, enfim, alimentos em geral e itens para narguilé. Fala lá com o Tio Nano. É, no Tio 9-98-38-4394. Enja. Se beber, não dirija. Lembrando que é só ali na distribuidora do Tio Nano, aqui em Campo Magro, que tem a cachaça Cabaré. Ah, do Leonardo. Não, velho. É o único lugar? É o único lugar aqui de Campo Magro que tem a cachaça Cabaré. Ah, ô, Tio Nano. E é boa demais. Meu Deus. Vamos lá também. Pessoal aí da Cabanha Pojadouro, né? Pessoal aí que mandou hoje um lanche pra gente aqui, né? Melhor lanche da região, bom, né? Bom demais. Nossa, também. Daqui a pouco bom. Nós vamos mostrar o lanchinho ali e a cachaça Cabaré também. É isso aí. Então lá ele serve almoço, marmitex, lanches, porções, né? A Cabanha Pojadouro. Fala lá no 999370825. Também HR Cestas, né? E hoje tá arrumando pra gente aí cestas básicas, né? Eles que vão fornecer as cestas básicas, né? Lembrando aí o pessoal, para doar as cestas, só apontar o celular aí pro QR Code, né? E depois a gente vai contar uma surpresinha aí, né, Júlio? Tamo por aí, vamos contar daqui a pouco a surpresa. Então o link deles está ali com o QR Code para doação, beleza? Também nosso amigo Zete, terapeuta naturista. O Zete, quero falar... perto da virada de ano, tava com a mulher em casa lá, tomando uma tacinha de champanhe, né? Champanhe espumante que a gente fala, né? Não é champanhe de verdade, né? Tava tomando espumante com a mulher, né? Daí fui fazer uma brincadeira com ela, colocar o pé no rosto dela, assim, brincando, né? Empurrou meu pé e cravei o pé numa taça, né? 5 pontos no tendão e 6 meses, assim, né? Com o pé machucado e não melhorava, não conseguia jogar bola. Deu o Zete, esse daí, do terapeuta, e pegou e mandou mensagem. Vai lá no meu consultório, lá que eu arrumo o teu pé, né? 5 sessãozinhas de ozônio, ele aplica uma injeçãozinha de ozônio ali no machucado ali. 5 sessões, doída, mas pô, valeu, melhorou, nem sinto mais dor no pé. É isso aí, você então que... Esse cara é bom demais. Que quebra a taça no pé, né? Qualquer. Você que tem rinite, tipo artrite, sinusite, coluna e dores agudas, fala com o Zete. 997488907. Ele te arruma. Também o nosso amigo lá, Rafinha Tatuador, o Rafinha Olha Tatu. Aí. Daqui a pouco eu vou mostrar a tatu que ele fez. Fechou meu braço de tatuagem. É isso aí, o cara é bom. Fechou, esse cara é bom. Vamos lá, quem quiser fazer uma tatu, conte com o Rafa, no 999164166. Isso aí. Também contamos com a participação e o apoio do Armazém FB. Alimentos e bebidas em geral. O preço de gula, né? Esse bem baratinho. Mesmo. Lá é preço galera, barato o negócio. Liga lá no Armazém FB. 3677-6164 ou 99638-0889.
Também nosso amigo Sargento Lopes. Alô, Sargento Lopes. Sargento Lopes, é. Esse aí é gente boa demais da conta. Parceiro, Lopes é parceiro. Nosso amigo Sargento, agradecendo pelo patrocínio aí, Sargento. Opa. É, o Jefinho. Eu não sei se é verdade ou não é, mas o Sargento acho que é pré-candidato, né? E a vereador, né? Uma das opções aí para Campo Magro aí, ó. Quem quiser um bom vereador aí, ó, já fazer propaganda de política aí. Vamos lá, então. Jefinho também deu um patrocínio aí. Gente isso boa aí, pra caramba. Jefinho. Nosso amigo aí também. Vamos lá também pro Supermercado São José. Ah, meu serviço. Ó, o trabalho do Júlio aí, né? Quem quiser uma carne boa, passa no São José que eu capricho lá pra nós. Ó, cobra do Júlio, cara. Melhor carne da região, o Júlio que é. É o Júlio corta. E Baiano lá, ó. Ah, tem o Baiano. É, dá um tchauzinho aí, Baiano. Sogueiro também lá, junto com nós lá. Isso aí. Tamo lá. Então, pedidos pelo WhatsApp, né, para entrega no 99977-2438 ou pelo 3677-1248. Também exatamente. O materiais de construção Krashensky. Olha, é do Marcelo que é do Marcelo. Pra, tá por aqui. Marcelo, parceiro, vamos lá. Eu indico esse aí muito porque a maioria do material de construção da nossa casa foi comprada lá. Nossa. Nós levantamos a nossa casa com o material de construção do Marcelo lá. É isso aí. Foi por lá mesmo. Eu indico, preço bom e muita qualidade. Isso aí, você que vai construir, reformar, quebrou encanamento, corre no Marcelo, né? 99697-2617. Só não esquece de contratar o pedreiro, né? Porque nós não sabemos fazer nada, né? Nem pegar na colher, né? É bem... Nossa senhora. Bem difícil, né? Mas o Marcelo conhece os pedreiros. Então ah, conhece também. Ele indica lá. Também hoje aqui pilotando a mesa de som aí, cuidando do áudio pra nós, né? Oh, nosso amigo Matheus, da MQD Home Studio. Você que quer gravar aí a sua voz, fazer o seu clipe, né? É isso aí. Fala com o Matheus, nosso grande amigo e parceiro aqui, no 98490-3125. Isso aí. E também, estou eu aqui hoje também, não vou aparecer hoje, né? Eu tô muito feio. Capaz. Eu não me maquiei hoje aqui. Porque o banho é no sábado. Mas sem maquiagem, eu não acredito, né? Estamos cuidando da parte da transmissão aí, então... Mandar um abraço aqui, mandamos um abraço aqui, ó, pessoal que tá pedindo bastante abraço. Vamos abraçar todo mundo aqui, né? Então, ó, tem o Jefferson Gabriel. Ô, Jefferson. A Deise Milena. Deise, um abraço, pediu um abraço aí. Quem que é? Olha só, tô com a mãe dela aqui junto com nós aqui, ó. Olha só. Prestigiando. Uma coisinha bem importante, tô pedindo pro Júlio. O Johnny Guimarães, aí, manda um abraço aí pra todos aí, aqui. Aí, compadre. Pro Juarez, pra Diana, Joelma e... Bagual aqui, eu não entendi. Joelma e o Bagual aqui. Ô, Bagual, um abraço pra você também. Ô, Júlio, tão perdido por que tá batendo as pernas assim, rapaz? É vontade de jogar bola, eu tô olhando a quadra aqui do lado, aqui, meu Deus, é vontade de jogar bola. Beleza, um abraço, vamos mandar um abraço pro Leonor Paris, já mandamos, né, um abraço pra ele. Marbron, Jordana, tem alguém que pediu uma música aqui, deixa eu dar uma olhadinha aqui, ver se eu acho aqui, ó. Ó, Leonor Parisi pediu Tocando em Frente. Já fazemos Tocando em Frente. Daqui a pouco, não pode esquecer, daqui né, Daqui a pouco Marcelo? Nós vamos fazer essa. Vamos, deu Tocando em Frente da Mir Sutter. Vamos pra música, então. Chega de falar. Sim, chega de conversa, falar, vamos tocar. Só queria lembrar um amigo meu lá, o Pizzaria Colodel, né, também, que é patrocinadora. Exatamente. Não foi colocado ali, a gente não foi falado ali. Pizzaria Colodel. Nosso amigo, parceiro Adriano. É isso aí, Adriano. Pizzaria Colodel também, né? Exatamente, exatamente. Nosso patrocinador aí também. Lembrando que, pessoal, compartilhar aí, vai participar do sorteio, né? Isso, tem sorteio uma durante a semana grande. Aí. Na pizzaria Colodel. Beleza, galera? Também aí, com o Braganholo, que tá patrocinando Braganholo, também, Braganholo, né? Serginho. Ah, Braganholo, velho. É esse aí. Tem mais HR. E já vamos continuar repetindo, daqui a pouco nós repetimos, então, né? Daqui a pouco nós falamos ajudando muito, mas... Então vamos lá, então. Segura, meu parceiro violeiro. Mais ou menos assim, ó. A gente morou e cresceu na mesma rua, como se fosse o sol e a lua, dividindo o mesmo céu. Eu a vi desabrochar, se desejar, uma joia cobiçada, o mais lindo dos troféus. Eu fui seu guardião, eu fui anjo amigo, mas não sabia que comigo
por ela carregava uma paixão. Eu a vi se aconchegar em outros braços e saí contando os passos, me sentindo tão sozinho. No corpo o sabor amargo do ciúme, a gente quando não se assume fica chorando sem carinho. O tempo passou e eu sofri calar, não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado, recebi o convite do seu casamento, com letras douradas e um papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler, no cantinho rabiscado no verso, ela disse: meu amor, eu confesso, tô casando, mas o grande amor da minha vida é você. A gente morou e cresceu na mesma rua, como se fosse o sol e a lua, dividindo o mesmo céu. Eu a vi desabrochar, ser desejada, uma joia cobiçada, o mais lindo dos troféus. Eu fui seu guardião, eu fui o seu anjo amigo, mas não sabia que comigo por ela carregava uma paixão. Eu a vi se aconchegar em outros braços e saí contando os passos, me sentindo tão sozinho. No corpo o sabor amargo do ciúme, a gente quando não se assume fica chorando sem carinho. O tempo passou e eu sofri calado, não deu pra tirar ela do pensamento. Eu ia dizer que estava apaixonado, recebi o convite do seu casamento, com letras douradas e um papel bonito. Chorei de emoção quando acabei de ler, no cantinho rabiscado no verso, ela disse: meu amor, eu confesso, estou casando, mas o grande amor da minha vida é você. Casando, mas o grande amor da minha vida é você. Isso aí, ó. Isso aí. Não, pegamos no flagra aqui, a esposa do Júlio vindo pegar uma cerveja na geladeira. Cerveja, oh, então. Meu Deus do céu. Vamos fazer o seguinte? Vamos cantar, vamos matar. Desce o braço essa gaita aí, gaiteiro. O pessoal tá pedindo do fundo da grota, hein? Não, vamos começar já no começo, pessoal pedindo então, do fundo da grota. Você sabe cantar essa música do fundo da grota, hein, Júlio? Mais ou menos, né? Ah, eu não sei, eu vou procurar por aqui. Procura. Daqui vai. Procura então, porque é o seguinte. Letrinha difícil, né? Eu acho que... é de outro planeta esses caras aí, né, os gaúchos. O cara, né? É bom demais. Não, né? Mas o gauchada, sei lá, show de bola, né? E o baitaca, o cara é bom demais, ah, né? Ah, não, esse aí não tem comparação, o cara é bom demais, né? Desce o braço, Gaiti! Ah! Aí, Gustavo Lima! Manda o ramo, Gustavo Lima! Segura ele aqui, ó! Ah, não sei, tio. O sofá da sala e não sai, nega. Fui criado na campanha, rancho de barro e capim, por isso é que eu canto assim, para lembrar meu passado. E o quê? Eu me criei arrebentado, dormindo pelo galpão, perto de um fogo de chão, com os cabelos enfumaçados. E quando rompe a estrela d'alva, a quinta chaleira já quase no caraldia, meu pingo de areia eu deixo na estrebaria, enquanto uma saracura vai cantando e puleirado. Escuto o estudo solo, e lá no piquete eu deixo o corpo tordido. Na boca da noite me aparece o jurir, vem me já perto de casa, fete caca com a picada.
de pelego. Me acordo de madrugada, escuto uma mão pelada, aguando no banhadal. Eu me criei chucrei bagual, honrando o sistema antigo, comendo feijão lixido, com pouca graxa e sem sal. Quando rompe estrela d'alva, a quinta chaleira já quase no cara o dia. Eu fico de areia, olhando enchendo na estrelaria, enquanto uma saracura vai cantando empoeirada. Escuto o grito do soro, e lá no piquete relincha o por tordilho. Na boca da noite me aparece o durinho, e vim perto de casa pra te cagar da picada. E a fumaça que lembra é... Chuchando, vai, tá certo. Na beira de um corredor, no cabo de um socador, com as mãos broteadas de calor. No meu manga dou um estralo, nem sigo a minha camperiada, e uma perdi ressabiada, foi me espanto o cavalo. E quando rompe estrela d'alva, aquenta a chaleira na quadra e no cara é o dia. Eu fico de areia, eu relixo na estrebaria, enquanto uma saracura vai cantando em puleirada. Escuto o grito do soro, e lá no piquete ele chocou com o tordilho. Na boca da noite me aparece um durilho, vem me de aperto de cada mente caca com a pesada. No centro do capão, ou subia de um iambu, numa trincheira ao jacu, e termina na pitanga. Ele na costa da tanga, terra, vaca e o viseiro, no barulho do cinzeiro, eu encontro o Toricanga. E quando rompe estrela d'alva, a quinta chaleira já quase no caricada. Segura o seu pé! Ah, isso aí, mas já hein, deu pra então... dar uma suada, eu que tô sentado aqui já. Senão não adianta. Senão não adianta, né, meu Deus? Tem que ter, né? Vida vazia. Vida vazia. Bora. Essa? Saudade sua. Bora, então? Será? Ah, vamos, né? Não, acho que não, hein? Sofrer já no começo? Não, acho que não, hein? Vamos ver o seguinte. Toca uma China, vem, então. Ah, aí, então vamos. Desce o braço e troça aí. Sigo. Bora, gaiteiro, velho. O sofá da sala. Gastar na barra tudo que eu arrecadei. Mas não importa quanto gasto, estou feliz e na semana que vem faço de novo o que eu fiz. Sou meio louco, bagaceiro e bebo um pouco e ninguém vai me segurar. Não quero trago nem graça, se for cara eu quebro a pata e vai chileno chorar. Sou meio louco, bagaceiro e bebo um pouco e ninguém vai me segurar. Não quero trago nem graça, se for caro eu quero até que você chileno chorar. Não chora, vai. Não chora, minha China véia, não chora. Me desculpe se eu te soltei com a minha desfora. Não chora, minha China véia, não chora. Encosta tua cabeça no meu outro, que esse bagulho véio te consola.
sei fazer carinho. Se a cor ali tá trocada, eu boto um fogo no ninho. Bagaceiro e devo pouco e ninguém vai me segurar. Não quero entregar negado, se for cara pra matar, se faz Guilherme chorar. Sou meio louco, bagaceiro e devo pouco e ninguém vai me segurar. Não quero trago negado, se bobear eu quero matar, se faz Guilherme chorar. É luz vermelha, não chora minha China velha, não chora. Me desculpe se eu desrolei com a minha descora. Não chora, minha China véia, não chora. Enquanto essa cabeça no meu ombro, esse bagulho véio se consola. Gaúcho, vamos tá ver lá se tem alguém mandando um abraço pra nós lá. Ah, você vai ter que mandar um abraço pra alguém. Só, então... Porque o povo gosta de. Quero mandar ouvir, um abraço pro Murilão, né? Que tá assistindo aí também, que trabalha com nós lá no mercado. Tá falando, baiano tá desossando ali no percussão ali. Gente, deixa eu mandar um abraço pro nosso amigo, irmão, parceiro de infância, meu ex-aluno de luta Muay Thai aí. Ah. O Humberto Ubi Quintino. Ubi Quintino. Esse é piá, olha. Meu professor de música. Canta muito, né? Canta muito. Meu, né? Professor de voz muito. E de violão. É... Meu preparador vocal, inclusive. Preparador vocal do Matheus. Esse cara. Ó, ele tá com um projeto no YouTube, né? Ele tá com um projeto no YouTube também, eu não, né? Eu não sei. Tá com um projeto no YouTube falando sobre a vida dele, tudo lá. É mesmo? Oh, tá muito bonito o projeto que ele tá fazendo. Irmão, não, e uma coisa bem importante... Que ele emprestou o violão pra gente. Emprestou o violão. Olha o violão, hein? O Takamine Jumbo. Não é pra qualquer um, né? Por isso que o som tá bom, é o violão que é bom, entendeu? Ah, exatamente. E tudo isso também, né? Mas é isso aí, gente. Um abraço, Humberto. Um abraço lá. Obrigado, Pia. Obrigado por estar com a gente aí e nos ajudar também nessa live aí. Bom, vamos ver lá o Alisson Silva. O Alisson? O Alisson. Não sei quem que é o Alisson. O Alisson trabalhava no açougue junto comigo também. Mesmo? Ô, Alisson, é o Alisson. Açougueirado, tudo desossando. Tocar umas modas na casa dele lá um dia, né? Não, o pai dele toca violão também, né? O pai dele, né? É bom de violão, bicho. Até agora pro pai dele. Eu tô com os planos próxima de... Próxima live o pai dele vai estar aí com nós tocando violão. Eu tô com os planos de começar a cantar na igreja, o pai dele que me convidou. Tá com os planos ainda? Tô com os planos. Eu não decidiu ainda, Júlio? Eu decidi, mas só que eu tenho que pegar música, assim, apostila. Eu vou chamar minha esposa aqui pra ela falar pra você aqui que você precisa. Fazer uma live. Eu também preciso, né, amor? Aí, ó, viu? A minha esposa também falou que eu também preciso. Vontade eu tenho, só tenho que... É isso que a minha esposa é ministra da Eucaristia, filho, não brinca. Olha não, só, então. Ali lá em casa o bicho pega, ó, traz no... Olha lá, o cara tá me cobrando. O cara tá me cobrando aqui porque eu apostei uma cerveja com o cara no jogo do Palmeiras e Santos. E o Santos perdeu, cara. Pô. Perdeu cerveja, Júlio? Ah, perdi cerveja, cara. Não. Vou ter que guardar um pouco daqui, né? Do patrocínio do tio Nano. Ô, Vilcinho, meu irmãozão, Vilson, parceiro, Vilson. Ô, Vilson, obrigado, filho. Tá ficando boa, né, Vilson? Hein, o Vilso que ele é pai da Laura Felizardo. E do Felipe Felizardo. E do Felipe Felizardo. O Felipe, ele deu uma segurada na música, ele tá muito cantandinho agora, tá trabalhando, né? Tem que trabalhar, né? É só cantar, né? Mas a Laura, cara, a Laura canta muito, né? A Laura, canta acho que demais. Todo mundo conhece a Laura a Laurinha Felizardo, canta né? Demais. Vilso, você podia ter trazido ela aqui, né? Pra fazer umas modas hoje, hein, né? Quem sabe a próxima live ela tem, né? Exatamente. Não, mas dá tempo ainda, Vilso. Você mora perto aí, se quiser trazer ela aí, ó. Fazer umas duas músicas pra nós aí, né? E ajuda nós também, né? Pode vir. Daqui aí, 5 minutinhos? É mais ou menos daqui, assim, né? Daí aqui. Também quero mandar um abraço aqui pra galera que tá mandando no meu WhatsApp aqui também. Opa. Pro Luizinho, pra Dandara. Olá pra casa. A minha mãe Marlene, meu pai João, minha sogra Sinira, meu sogrão Darley. E, claro, né, não posso deixar, senão eu apanho depois, né? Meu amor, Alícia, né? Apaixonado demais. Quero aproveitar também e mandar um beijo bem gostoso pra minha esposa, que tá aqui também do meu lado. Tá vendo? Aqui pegou a cerveja beijo na geladeira. Beijo gostoso, meu amor. Aqui você. Pegou a cerveja na geladeira, né? É, pegou uma cerveja ali e não trouxe uma pra mim. Aqui, bem né? Escondidinho, ninguém viu, né? Vamos então relembrar aí os nossos patrocinadores, né? Pessoal lá do Embutidos Braganholo, aqui pertinho. Também Armazém FB... Colodel Pizzaria, HR Cestas, Supermercado São José,
pessoal lá do Zete, terapeuta interativo. É, o Rafinha Tatu. Ó, aqui, ó. Olá. Praça fechada aqui, a tatuagem do Rafinha lá. Fechou bonito o negócio aqui, ó. Fez uma tatuagem com a foto da minha noiva aqui, da minha esposa aqui no meu braço aqui também. Aí ficou a coisa mais linda demais. Isso aí, os amigos do Sargento Lopes. Karachensky Materiais de Construção e Móveis. MK Esportes e Eventos. Também distribuidora de bebidas Tio Nano. LA Pré-Moldados e Estrutura Metálica. E Cabanha Pojadouro. Vamos mandar um abraço pro meu compadre. Meu compadre também, né? Ah, compadre, nosso compadre, dois. Então, Vande. Vande. Tá assistindo lá. Ah, Vande. Ele, a Luísa, a Letícia. Letícia. A Luísa, minha filhada, minha esposa, né, meu amor? Luísa, nossa filhadinha, tá lá assistindo. Duas princesas. Assistindo o Dindo. Meu Deus do céu. Coisa mais linda. Não, uma benção, né? Mandar um abraço pro Vini também, que deve estar assistindo com a Carol. O Vini, Carol. O Cezinho, o João, o Prínio. Até o Prínio tá assistindo. Eu mandar um abraço também pro meu amigo meu aqui, ó. Também compadre meu também, o Valdinei. Paulo Brito. E mandar um abraço pra filha dele, minha afilhada maravilhosa, Milena. Um abraço, Valdinei. Um abraço, Milena. Um abraço, Josiane. Deus abençoe vocês. Tem mais alguém aqui? O Wilson tá lá em Morretes, bicho. Acabou de falar aqui pra mim. Tá lá em Morretes, não vai vir. Nossa, então tá bom. Um abraço pro meu compadre Tano também, lá de Joinville, tá assistindo lá. Meu melhor amigo lá de... Alô, Joinville! Ah, o Danilo. Vamos lá, Tano, compartilha aí também, Danilo, o pessoal de Joinville. Vamos cantar, né, Júlio? Você fala demais, Júlio. Eu falo muito, né? Meu Deus do céu, o que acontece com você, meu? Imagina se eu beber esse cerveja. Mais ou menos assim, então, Júlio. Qual? Ah, então. Depois que você foi embora, a solidão entrou. Trancou a porta e não me deixa mais. Já tentei sair, tentei fugir, não consegui. Eu já não tenho paz. Até o meu sorriso é tão sem graça. E não há nada que disfarce essa tristeza em meu olhar. Aí canta, hein? O que é que eu vou fazer pra não sofrer? O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu faço pra você voltar pra minha vida? Vida vazia, saudade sua, dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Vida vazia de sentimento, noite sem sono, no abandono, fazer pra não sofrer? O que é que eu vou fazer pra te esquecer? O que é que eu faço pra você voltar pra minha vida? Vida vazia, saudade sua, dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Vida vazia de sentimento, noite sem sono, no abandono, eu não aguento. Vida vazia, saudade sua, dia nublado, vento gelado, noite sem lua. Vida vazia,
noite sem sono, no abandono. Eu não aguento. Ah, não aguenta, né, Júlio? Aguenta mais ou menos, mais ou menos. É isso aí, gente. Cara, que gostoso, né, Júlio? Nossa, é muito que gostoso demais, a gente tá aqui fazendo essa live maravilhosa e o povo aí assistindo e compartilhando e falando com a gente. E doando também, e né? doando, é o mais importante. Fala lá da doação, lá, Júlio, por favor. Pessoal, por favor, vamos fazer a sua doação para ajudar o pessoal aqui de Campo Magro, para as famílias que precisam. Nós estamos com a parceria aí com a HR Sexta. Você entra pelo QR Code ou pelo link que está no nosso, na nossa página do Facebook, Júlio Eduardo Aldair. Tem o link lá, para quem não sabe usar o QR Code, né? É, tem o link lá, você acessa, compra a cesta básica, manda o comprovante para mim aqui no meu número, que vai estar por aí na tela. E essas cestas, essa semana agora, logo após a live, vai ser tudo levado lá para a paróquia Nossa Senhora Aparecida do Boa Vista, onde eles entregam nas casas de quem tem o cadastro, as famílias que precisam, tem o cadastro, eles entregam do dia 10 ao dia 15 nas casas das famílias que precisam. Então vamos colaborar aí, cada um, R$45 aí é pouca coisa, não, né? Não é muito, né, gente? Não é muito, por não. Favor, né? Não é verdade, nossa? Isso aí, né, Matheus? Então. E... isso aí é importante fazer a doação, porque o pessoal. Na verdade, é o mais importante, né? É o mais importante. As pessoas certas, né? É. Ainda mais nesse momento que você está precisando, né? Exatamente. Tem fome e tem pressa. Isso, né? Matheus, verdade. Sabe o que acontece, gente? A gente ama cantar. Mas eu e o Júlio, a gente podia estar sentadinho no nosso sofá agora, fazendo um churrasquinho e tomando uma cerveja e tocando umas modas. Só que, gente, a gente está aqui porque a gente quer cantar para vocês e quer que vocês façam a doação. Exatamente. Também. O mais importante é a doação, gente. O mais importante tem muita é gente precisando, né, Júlio? Exatamente. Nesse momento de pandemia, tá horrível a situação, a gente sabe disso. Tá melhorando e vai melhorar, a gente tem fé nisso, né? Fé em Deus que as coisas vão melhorar. Mas precisa ajudar, gente. Vamos lá, mandar uns abraços lá, Júlio? Quer mandar lá? Mandar um abraço aqui pro Murilo, que trabalha comigo lá. Ele Murilo! Não deu tempo dele ver o abraço aqui, mas agora tá por lá. Um abraço pro Murilo. Pro Carlinhos, Carlinhos do Pesque Pague. Carlinhos do Pesque Pague. Trabalha com teu pai? Meu pai também, no Pesque Pague. Teu pai. Mês. Seu Antônio. O Eduardo é nosso amigão, né? Ô, Eduardo. O xaropinho do negócio aqui. Até inclusive, Júlio, a próxima live lá, acho que no Pesque Pague, né? Exatamente, que você acha? Nós estamos pensando aí o que o pessoal acha, né? Oh. Fazer a próxima live no Pesque Pague com lago, tudo. Olha lá, ó. Peixão pulando pra cima. É, onde? Então, ou porção de peixe à vontade? Não sei se é bem assim, né? É, o Eduardão vai liberar uma porção Eduardo, de peixe. Não, Eduardo não é, não é. O Eduardo não é mão de vaca, não. Água. Ô, Eduardo, eu sei que você não é mão de vaca, Eduardo. Eu posso fazer o som, não tem problema. Não, mas já é o Matheus, não tem como, né? Não levar o menino é junto. É Matheus e Jean. É, um abraço pro Mini Neno. Mandou o Júlio mandar um abraço pro Carlinhos, né? Que a gente já mandou agora. Pro Danilo. Pro Danilo, né? Que o Júlio já mandou um abraço. Mandou um abraço pro Danilo, né? Mandou um abraço pro Carlinhos. Né? O Alisson Silva, Alisson. Um abração, Alisson. Obrigado pela participação. O Renato Leite, de novo aqui, o Toca Boate Azul. Ô, Renato, que é isso, não, Renato? Essa aí é mais pro filho, Jesus, né, amado. Já, Renato do céu, já tá bêbado, Renato, só pode, né? Nossa Senhora. Não, só pode. A Mayara Karine, também. Quero mandar um abraço pro Sam, que trabalha comigo lá. Quem? Pro Sanderson. Sanderson. Começou a trabalhar lá com o nome. Nome de cantor americano, Sanderson. Pode ser que ele esteja na próxima live também. É mesmo? Toca violão também. Toca violão, canta também? Ele toca puxando pro mais eletrônico. Isso mais aí, funk, Sanderson. Assim. Então vamos o seguinte, na próxima live você vai vir tocar pra nós aqui, beleza? Isso aí, vai tocar pra nós. A música, né? A isso música, né, aí. Júlio? É a música. É a música? Né? Com certeza, né? Sem não sei segundo, não, né? Vocês que trabalham junto lá, não sei não, né, Júlio? Sem segundas intenções. Ah, não sei, senão não tenho. Eu não penso, não entendi, assim. Eu tava do teu lado, chegou a arrepiar. Você carcule. Brincadeira, gente. Minha esposa tá ali olhando. Minha minha também tá. É, tem mais alguém para mandar um abraço aí? Tem um monte de gente, né? Nossa, graças a Deus, tem bastante pessoas aí. E tomara que tenha muitos aí também fazendo doação, né? Exatamente. Isso aí, Júlio, daqui a pouquinho você conta para nós aí a promoção que vai ter, né, da live, para aquelas pessoas que doaram a cesta básica, né? A gente já colocou o número do WhatsApp ali em cima, aí no sim. Cantinho. Né? Então, quem doa a cesta básica... pode mandar o comprovante lá no WhatsApp do Júlio. Durante a semana vai rolar um sorteio aí da Cabanha Pojadouro, né, Júlio? Isso, Cabana Pojadouro. O que vai valer lá, Júlio? Vai valer dois almoços. Vai valer um almoço. Essa pessoa tem direito a levar outra pessoa. Isso.
Show de bola. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer pedido, né? Pô, a gente não faz pedido nenhum, né? O pessoal pediu tocando em frente ali. Você me ajuda vamos, nessa, então, Júlio? Você me ajuda nessa? Faço uma segunda pra você. É, aí é bonita, hein? Segunda, terceira e tal. Vamos lá, então. Mais ou menos assim, gente. Se não... Vamos tentar aqui fazer tocando em frente, né? Mas se não sair, vocês pedem, nós pedindo desculpa pra vocês. Exatamente. Ando devagar, porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz, quem sabe, só levo a certeza de que muito pouco eu sei, que eu nada sei. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora um dia a gente chega e o outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua própria história. Cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha e ir tocando em frente. Como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou tocando dias pela longa estrada. Eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhas e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso a chuva para florir. Ando devagar porque já tive pressa e levo esse sorriso, porque já chorei demais. Fizemos no improviso aqui, mas acho que saiu, né? Mais ou menos, até, né? Pediu, tá aí. Pediu, tá aí, né? Mundão, hein? Vamos fazer mais uma agora, bem chonada. Qual delas? Boa vida por um beijo. Nossa senhora. Vamos, treinar. Vamos Zezé, né? Zezé de Camargo, não pode faltar, né? Pode ser, então. Então, mais ou menos assim. Essa é pro meu amor da minha vida ali. Beijo, amor, te amo. É muito amor, meu Deus. Demais
te amar assim. Minha timidez tem que ter um fim. Preciso perder o medo de falar, pra não te perder, vou me declarar. Como é que é? Morro de saudade quando você some. Dá uma vontade de gritar seu nome. Faz uma loucura, uma obsessão. Pra eu me sentir feliz só tenho uma saída: fazer você ficar ali na minha vida, perto dos meus olhos e do coração. Eu te amo. Todo dia, toda noite, o meu sonho é você. Eu te amo. É paixão que não tem fim. Dou a vida por um beijo. Eu quero ter você pra mim. É muito amor. Tem que ter um fim. É que quando eu tô ensaiando, filho, eu perder o medo de falar. É muito amor. Pra não te perder, vou me declarar. Agora vai. Morro de saudade quando você some. Dá uma vontade de gritar seu nome. Faz uma loucura, uma obsessão. Pra me sentir feliz só tenho uma saída: fazer você ficar de vez na minha vida, perto dos meus olhos e do coração. Eu te amo. Eu preciso te dizer. Todo dia, toda noite, o meu sonho é você. Eu te amo. Paixão que não tem fim. Dou a vida por um beijo. Quero ter você pra mim. Eu te amo. Eu preciso te dizer. Todo dia, toda noite, o meu sonho é você. Eu te amo. Paixão que não tem fim. Por um beijo, eu quero ter você pra mim. Mas a gente deu uma erradinha, é porque a gente ensaiou bem pouquinho essa música. A gente quase nem ensaiou. A gente quase nem canta essa música, né, Júlio? É, eu vou fazer o seguinte, vamos cantar uma maixonada ainda. O mais alto ainda? O gaiteiro judiar mesmo, assim, mais ou menos assim, ó. Ai. De novo, vamos puxar, gaiteiro, tá? Acabou, quando não tá preparado, ele arreia. Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais, porque já estou cansado de ser um remédio pra curar o seu tédio.
quando seus amores não lhe satisfaz. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone tocar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Ai, tá dolorido. Nós canta daqui, vocês dançam daí. Meu nome da sua agenda. Esqueça o meu telefone, não me ligue mais. Porque já estou cansado de ser um remédio pra curar seu tédio quando seus amores não me satisfaz. Cansei de ser o seu palhaço, fazer o que sempre quis. Cansei de curar sua força quando você não se sentia feliz. Por isso é que decidi o meu telefone cortar. Você vai discar várias vezes, telefone mudo não pode chamar. Calma não, mulher. Nada. Acaba não, mudando. Tá chorando por quê, Júlia? O que tá chorando? Não é, esse aqui entrou um cisco no meu olho. Tessou, ah, porque eu vi que saiu umas lágrimas. Eu falei, cisco, é cisco, só pode, né? É um só cisco pode, no meu cisco, olho. Né? É, vira verificar minha conexão com a internet. O que aconteceu com a internet? Ai, Deus, ai, ai. É só tá tudo certo? É só o meu só que tá assim? Eu acho que é só o seu. Só o seu, irmão. Cadê? Eu vou trocar. Vamos ver aqui, eu tô entrando de novo aqui. Ah, não, eu tava em outra página, isso nada a ver. O que você tava abrindo aí, rapaz? Ah, meu Deus, é que eu tô louco. Oh, assuste nós aqui, cara. Uma súcia equipe. Sem conexão com a internet, nós não podemos ficar hoje. Ah, Deus do livre, não me fala um trem desse. Oferecimento internet. Direct. Fazer o merchan da Direct aí. É mesmo, né? Não, não. É claro. É, mas não dá pra deixar de fazer uma chama, né? Direct, né? Deixa eu ver aqui, se eu vou ver quem que tá falando com nós aqui. Carme, um pouco. Manda um abraço pro meu pai e pra minha mãe que estão assistindo aí, ó. Beijo, pai. Beijo, mãe. Nossa. Amo vocês. Hoje, o meu filhado, Jefferson. É, Jeff. Jeff. Ô, Jeff. Padrinho te ama, tá, Piazinho? Você é um cara de ouro, você sabe disso. Seguinte, Jeff. Vamos tocar a blusa vermelha. Daqui a pouco nós trocamos. Opa. Mas é. Ó, eu tô vendo aqui, tem uns 500 comentários de Binho Play mandando um abraço pra Gina. Pra Gina? Um abraço pra Gina, então. Um abraço pra Gina. Gina! Um abração, um Gina! Um abraço, Gina! É muito comentário pra um abraço pra Gina. É, e ó, Gina... É só sucesso. É só sucesso. Eu acho que o Binho gosta da Gina. O Edilson falou que é dor. Sim, no não. Coração. Ô, oh, Edilson. Faltou você aqui, vem fazer uma segundinha aqui, Edilson. Eu quero que risque meu nome da sua agenda. Isso aí, Jus. Não, na tua não, Jus. Na tua não. Olha lá, que... Dair. Ah. Manda um abraço pra Gina, Dair. Lembra quando ele te dava uns lé na cancha do Marcelo? O Gina, é o Gina, não é, é a Gina. O Gina. É o Gina. Não, Gina não conseguia me dar lé. É bem, eu vou falar bem. Gina, você não conseguiu me dar um lé, Gina.
É por isso que você está assim, desse jeito. Gina, um abraço para você, Piazinho. Deus abençoe. Piau, Gina é... O Gina e o Grilo, né? Os dois irmãos. Gina e Grilo, Carcuri. Sassinha. Gina e Grilo. E o Nerso, né? Tem o Nercinho também. Oh, meu Nerso. Deus do céu. Ah, mas são pessoas boas, né? Pessoas maravilhosas aí. Saudade? Vamos fazer uma música? Vamos fazer saudade? Saudade. Vamos, essa aí tá bem baixinha, né? É. Não vai judiar tá você, tão né? baixinho, não vai judiar. Então vai. Vamos lá, então, Gina. Mais ou menos tá assim. Tá bem baixinho. Alô, Zezé. Abraço, Zezé. Você sempre fez os meus sonhos, sempre soube dos meus segredos, isso já faz muito tempo, que eu nem me lembro quanto tempo faz, não lembro não. O meu coração não sabe contar os dias, e a minha cabeça já está tão vazia, mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Saudade, quero arrancar essa página da minha vida. Sonhos, sempre soube dos meus segredos, isso já faz muito tempo. Tô lembrado não, nem me lembro quanto tempo faz. Tô lembrado não. O meu coração não sabe contar o dia, e a minha cabeça já está tão vazia, mas a primeira vez ainda me lembro bem. Talvez eu seja no seu passado mais uma página que foi do seu diário arrancada. Meu Deus. Sonho, choro e sinto esperança, saudade, quero arrancar essa página da minha vida. Mal um pouquinho de ar. Isso aí, Júlio. Só um pouquinho de ar, né? O Júlio tá bêbado já. Ah, é o Eduardo Costa. Eu não sei fazer igual o Eduardo Costa. Não, tem jeito, né? Viu? Júlio, oi. Vi. O Odair. Oi. O Edilson, fotógrafo, lá pediu pra tocar Comitiva Esperança ou Seu Polícia. Meu Deus. Seu Polícia. Eu e ele tava ensaiando essa música aí. Ele faz uma segundinha também. O Edilson canta. Edilson, né? Edilson. Ele brinca na segundinha. Foi fazer uma aula com o Humberto de música lá. Ele tava lá aprendendo a fazer segunda. E o Edilson fazia segunda pro Seu Polícia. Isso Seu aí. Polícia que eu separei recentemente. Essa? Essa mesmo. Eu acho... Qual é a outra lá que ele falou? Ah, Comitiva Esperança. Eu acho essa aí é o da irmã, já. Não, mas manda ela, né? Só que eu não sei se o Júlio consegue acompanhar. Eu não peguei, você manda ela. Tá, mas depois nós fazemos, então vamos fazer Seu Polícia, então. Mas eu acho que o Edilson tá tomando umas agora, assistindo e chorando. Ah, deve estar chorando. Que nem a criança chorando. O Edilson tá chorando, cara. Tá tomando uma Brahma, duplo malte.
Beleza, então vamos fazer sua polícia então lá, pô. Vai. Bora. Bora então. Em homenagem ao Sargento Lopes aí, ó. Meu polícia que eu separei recentemente. E o quê? E paixão eu tô doente. Será que o senhor me entende? Os vizinhos estão reclamando do volume do meu som. Mas enquanto ela não voltar, eu vou continuar me afogando no álcool. O som do carro no talo. Manda a multa que eu vou pagar. Mas enquanto ela não voltar, sofrimento é mato, coração em pedaço. Compreenda, por favor, o meu amor me deixou. Eu polícia que eu separei recentemente. Casei recentemente. De paixão eu tô doente. Me deixa engraçado, né? Os vizinhos estão reclamando do volume do meu som. Mas enquanto ela não voltar, eu vou continuar me afogando no álcool. O som do carro no talo. Mande a multa que eu vou pagar. Mas enquanto ela não voltar, sofrimento é mato, coração em pedaço. Compreenda, por favor, o meu amor me deixou. Isso aí, Jusso, pra você, Jusso. Segura, seu polícia, seu, né? Seu pedido é uma ordem. Vamos fazer uma do menino lá, que, do menino que morreu lá. É, Cristiano Araújo, tadinho. Eu, o, né? Menino que morreu hoje. Ah, morreu, não morreu? Faleceu, coitado. Não, todo mundo morre, né? Mas ele vai morrer, né? O menino morreu, né? Tadinho, era bom demais, mas morreu. Era muito bom. Mas o quê? Essa aí, mandar um abraço pro Rafael Medeiros. Lembrei dele na hora. Meu amigo Rafael Falando Medeiros. Falando de Cristiano Araújo, lembrei dele na hora. Rafael Medeiros aí que tá com bastante. Rafael Medeiros regravou. Não, regravou não. Ele gravou uma música de um compositor que compõe. Compunha, né? Pro falecido Cristiano Araújo, uhum, né? Infelizmente faleceu, mas o menino era bom demais. Mas o Rafael Medeiros gravou uma música. A gente não conhece a música do Rafael, né? É. Eu não conheço, na verdade. Mas é uma musicaça aí. E o Rafael é estourando no Brasil inteiro, né? Tá, esse bicho. O menininho tá, não é fraco. E canta demais também, né? E mandar um abraço pro Leandro Henrique também, né? Leandro Henrique. Pertinho daqui, né? Leandro Henrique, Fabiano Alves, mandar um abraço também. Fabiano Alves, cantor. Ah, Fabiano. Ó, estão pedindo recaída aqui do Henrique e Juliano. Meu Jesus. Aí é o Bala. O Bala pediu recaída. Vou cantar. Vamos cantar recaída. Né? Canta também. Pode cantar uma recaída. Ô, oh, Bala, eu prometi pra você hoje, eu vou cantar essa música. Recaída, pra você. Cara. Beijo, Deus. Bala. Tá, não, o bicho deve estar, olha. Tava aí, tá bêbado, no mínimo, sabe? Boas horas, tá bêbado. Que é o negócio? Ô, oh, Matheus Cude também. Matheus Cude, cantor. Oh. Não, mas eu ia falar de você depois. Eu ia fazer um... Perguntar a data da sua live. Que dia vai ser sua live? É mesmo, né, Matheus? Vai fazer live também, aí, né? É, dia 13. Canal Transamérica, Matheus. Canal Transamérica, 59.1. Aí, também canta. Na NET 525. Cadê esse Matheus, pro mundo inteiro, olha o só. O bicho não é fraco, né? Com estilo rock aí, quem gosta de rock. Sim. Pro mundo inteiro, hein, Matheus? Pro mundo inteiro. Que show, piá. Show. Transamérica cantem, pro Brasil inteiro e no 525 porra, pro bicho. Mundo inteiro. Quem sabe um dia nós chegamos lá também, né? Eu quero fazer umas aulas de inglês com o Matheus. Segura lá então, gaiteiro. Sei que seu coração falou de mim. Sei que ele falou que eu tô fazendo falta.
Ele falou também que sem mim tá difícil. As noitadas e os amigos não tão ajudando. Sei que seu coração gritou por mim na última moda sertaneja que o DJ tocou. Pra piorar ela, aquela que a gente dançava, a saudade bateu e você chorou. É, eu sei, tá difícil. E se me perguntar como eu sei tudo isso, é que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei, largado, e não te esqueci. Não, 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 também passei e te liguei levando fora de hora. Que nem cê tá fazendo agora, ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. Sei que seu coração gritou por mim na última moda sertaneja que o DJ tocou. Pra piorar era aquela que a gente dançava, a saudade bateu e você chorou. É, eu sei, tá difícil. E se me perguntar como eu sei tudo isso, é que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei, largado, e não te esqueci. Não, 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 também passei e te liguei levado fora de hora. Que nem cê tá fazendo agora, ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. É que eu também passei por esses maus bocados. Sofri, chorei, largado, e não te esqueci. Não, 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 fora de hora, que nem cê tá fazendo agora, ligando a cobrar, chorando, querendo me amar. Chora, gaiteiro, é. Mais ou menos assim, né? Lembrando, Cristiano Araújo, saudoso Cristiano Araújo, né? A gente brincou até no começo ali, né? Morreu, mas infelizmente, né? Infelizmente. Uma catástrofe aí, né? Perdemos uma voz muito brilhante do Brasil. Meu Deus do céu. Pra quem realmente gostava do sertanejo, gosta do sertanejo, né? Foi uma perca muito grande. É isso aí. Vamos ver lá se tem mais gente lá pra nós mandar um abraço. O Luiz Lima tá mandando um abraço. Fala, Júlio, saudade de tirar um som contigo. Luiz tocava carrão. Oh, antigamente? Luiz, velho, tocava carrão. Mas foi cantar num casamento uma vez? Ele tocou carrão. Carcule, quando eu cantava com o Fabiano? Jesus, cara. Tem o Binho Play. Binho Play. Binho Play apaixonado. Mandar um abraço pro Gina. Ah. Vá. Não podemos esquecer os patrocinadores também. Mais né? Uma vez, falar dos patrocinadores mais lá, né, uma meu vez. Parceiro? Vamos lá então. Agradecendo aí, então, os embutidos Bragagnolo, né? Bragagnolo. Nosso amigo lá. Quer comprar uma linguiça boa, é o vai Serginho, lá no São né? José, ali tem do Bragagnolo ali no mercado. É São o José. Serginho do Bragagnolo, esse né? Esse mesmo, Serginho. É, grande parceiro aí, Bragagnolo. Esse aí, sim. Vamos lá também, o Armazém FB, desde 2018, em Campo Magro, Paraná. Preço bom. Preço bom. Vamos lá, Pizzarias Pub Colodel, desde 2012 com a família Antunes. Um abraço lá, galerinha. E pizza boa mesmo. Boa por demais, né? Então, também o pessoal da HR Cestas. O supermercado São José. Amanhã tem que trabalhar, Júlio? Amanhã eu tenho que trabalhar, graças a Deus. Se é Deus isso aí. Quiser. Um abração lá pra galera do supermercado São José. Um abração pra todo mundo pra lá. Olha o terapeuta interativo Zete, nosso amigo Zete. Um abraço, Zete. Você que chuta a taça em casa e corta o pé. Aí. Vai lá no Zete que ele dá um jeito. Se a mulher te machuca em casa, pode ir no Zete que vai ele arruma. Vai no Zete que ele dá um jeito. Ele conserta tudo. Meu Deus, eu fico escutando isso ainda. É o Tatu Rafinha. Nosso amigo Rafinha. Tatuador Rafinha. Tchucu tchucu. Isso aí, amigos do Sargento Lopes. Alô, Sargento Lopes. Um abração. Um abraço, meu nobre.
Karachensky Materiais de Construção e Imóveis, nosso amigo Marcelão. Alô, Marcelo! Um abraço pro Marcelo. Também o pessoal aí da MK, né? O Marcelão também, é, né? Que você deu espaço hoje aqui pra gente, né? Então você que quer fazer seu buffet infantil aqui, né? Festinha, de aniversário, né? É isso, queria lembrar, lembrei agora, nosso parceiro amigo Elcio Gaiteiro, proprietário da Autopeças de Carros Usados, Autopeças Usadas, né? É, pra carros ali no Jardim Sicília, né? Que Viviane ele mora. Não. Ah, lá no Cecília. É lá no Jardim Sicília, gente. Bem, quando você passa o Jardim Sicília vindo pra Campo, bem naquela curvinha primeira ali, você já vai ver do lado direito ali, ó. Quem precisar ali de uma peça pro seu carro aí, vende tudo lá, homem. Vende até tênis lá dentro lá. Ô, bicho, não, é fraco. Esse meu parceiro, Elcio, já toquemos muitas, né, Elcio, junto, né? Ei, Júlio, já amanhecemos grudado na geada já, rapaz do céu. Não é fácil o negócio. Também nosso amigo de distribuidora de bebidas, Tio Nano. Tio Nano. Lembrando que é a única distribuidora aqui de Campo Mago que tem a cachaça Cabaré. Fala o número do telefone dele lá pra mim. Deixa eu pegar aqui o número, perdi o número dele aqui. Cabaré. Pode pedir sua cachaça Cabaré que ele entrega na sua casa. Ele entrega em casa do horário mesmo, né? Então é 998384394. Tem alimentos em geral, né? E itens para narguilé. Isso aí. Uma coisa importante também é falar do MCUT Home Studio e também do Gia Tavela. Exatamente. Para quem quiser fazer som aí, sonorização, tá no gravação, jingles, tem o estúdio MCUT também. Quem quer fazer alguma live, nós estamos à disposição também. Entre em contato com a gente. E é isso aí. Isso aí, pelos. E a live sai boa desse jeito que tá saindo. A live sai dessa qualidade aí, ó. Isso aí, também tem a LA Pré-Moldados e Estruturas Metálicas, barracão, caixas, cancha sintética, mezanino, posto de gasolina, cobertura metálica, galpão. Isso aí, um abraço pro Xaropinho. Portão é fazendo de tudo. Portão não, não tem portão. Rapaz! É o Xaropinho? É o Xaropinho. Rapaz! Pessoal também da Cabanha Pojadouro. Né, a cabanha que hoje trouxe um lanchinho aqui pra gente, né? E bom demais. Quase não deu pra mostrar os lanches, porque a gente comeu tudo. Tava muito bom demais. Eu confesso que metade foi culpa minha. Tava muito gostoso. Tava muito bom demais, o lanche. Né? Mostra o lanche ali, Júlio. Não, vou mostrar o lanchinho ali. Acabou na pojadora, minha esposa é fã. Não vai durar muito tempo esse lanche aí, não. E tem a cachaça Cabaré que tá do lado, ó. Também. É isso aí, eu não sei quem foi que mexeu ali também na cachaça ali, acho que caiu. Acho que a cachaça caiu no chão, né? Pena que eu não bebo. Eu não bebo, né? Não sei quem foi. Eu acho que foi minha mulher que bebeu. Não sei quem fui. Vamos de música então, pesada? Bora de música, né? É mais ou menos assim, ó. Amor de primavera não termina no verão. No outono ele floresce, no inverno é só paixão. Eu pensei que fosse fácil. Quando veio a saudade, foi demais a minha dor. Agora, oh, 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 ah, oh, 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 oh. Coração que está vencido,
quase sempre tem razão, e a razão que sempre vence nunca teve coração. O amor é como um dia, é luz na escuridão, dá de volta a alegria onde existe solidão. Dá de volta, dá de volta a alegria onde existe solidão. Agora! Oh, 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 ah, oh, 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 só sucesso. É mais ou menos assim, então, ó. Já que foi Amor de Primavera, vou cantar mais uma do de Paulo e Paulina, então. Bora. Manda, você que manda. Puxa. Essa é triste. Daqui a pouco que não tá preparado, ele arreia da conta, não. Por aí, toda cidade, curtindo saudades. Estou por aí, no último voo, meu som do carro, um copo de cerveja, um cigarro, olhar perdido em altas madrugadas. Aumenta minha solidão, meu desejo procurando outra emoção. Vou por aí, vou por aí. Eu morro de amor por ela e ela nem aí. Saudade rasgando.
só rapidinho aqui. Assim. Tem um pedido. Querem reggae. Ah, não acredito. Cadê o reggae, Júlio? É sério mesmo? Júlio, cadê o reggae, Júlio? Reggae night. A cara do Júlio. Vamos cantar. E agora? Olha só, mandar um abraço então pro Gelson Viana, lá de São Paulo, que tá curtindo a live também. Alô, Gelson. Um abração. Ô, Júlio, a esposa pediu reggae. Putz, a esposa do Júlio quebrou as pernas nossa agora. Vamos fazer. Segura lá então, violino. Vai lá. Ai, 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 ai. Me desculpa vir aqui desse jeito. Me perdoe o traje de maluqueiro. De camisa larga e boné pra trás. Na hora da novela que a senhora gosta, mas faz 3 dias que eu não durmo direito. Sua filha me deixou desse jeito. E o que ela mais fala é que a senhora é brava. Mas hoje eu não vou aceitar levar o não pra casa. Dona Maria, deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho do céu. Deixa eu namorar a sua filha. Vai me desculpando a ousadia. Essa menina é um desenho do céu. Que Deus pintou e jogou fora o pincel. Te amo, bebê. Mais ou menos assim, ó. Vai lá. Me cansei de ficar surfando em maré de azar. Você querendo ir e eu querendo ficar. Mas olha a novidade em primeira mão. Já sei quem é o dono do seu coração. É esse cara tatuado e vagabundo. Que a Patricinha não esquece um segundo. Não preciso de nada pra te convencer. Sabe por quê? Eu já convenci. Já convenci até uma deixar de onda. Já convenci o sol se for no meu lugar. Já convenci o Alasca a quebrar o gelo. E vou te convencer de amar. Isso aí, gente, só pra matar a vontade. Já que já comecei com isso aí, vou pedir pro gaiteiro puxar um forrozão lá. Desce um maço lá, gaiteiro. Fala, mansa! Segura! Ah, vamos tentar falar. Oh, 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 segura! Alguém mandou ser o que sou e o que gosta. Não sei se vou nem vou mudar. Vou ser aquilo que eu sempre. E se acaso você diz que sonha um dia em ser feliz, vê se fala sério. Pra que chorar sua mágoa? Afogando em agonia. Dois pra lá e dois pra cá. Olha a tempestade em copo d'água. Fazendo um shot, vem, vem. E dance o shot da alegria. É dois pra lá e dois pra cá. Desce o braço, Silvia. Isso aí, galera! É, chega de forró! O Júlio, por que o Júlio continua cantando, não continuou? Meu Deus do céu, só um pouquinho, só, Júlio. Tá bom, né? Ah, oferecimento, entendi. Júlio Dançarino. Dois pra lá e dois pra cá. Dois pra lá e dois pra cá. Essa doeu. Depois, no mínimo, hein? Sabe o que aconteceu? Vou te explicar o que aconteceu. Vou explicar pra todo mundo aí que tem casa, que tá vindo aí, gente, vou explicar. O Júlio começou a aula, começou a pandemia, ele parou, ele só lembra do dois pra lá e dois pra cá.
bem assim mesmo, né? É só sucesso, né? Só sucesso. Só sucesso! É, só sucesso. Na verdade, eu peguei essa fala do Humberto e Ronaldo, que eles falam também. Quando... Um abraço pro Humberto e Ronaldo. Ícaro e Gilmar e Humberto e Ronaldo. Isso aí. Qual nós vamos fazer? Isso aí, o que, que nós vamos fazer agora, Júlia? Tem nada a ver? Vambora pra casa? Tá frio, né? Meu. Tem nada a ver? Vamos fazer o seguinte, vamos fazer um popurrizinho aí do Jorge Mateus? Jorge Mateus, bora. Vamos lembrar, né, Jorge Mateus? O Jorge. Tempo que nós não canta música desses homens. Vamos cantar, bora, então. Ah, mais ou menos assim, segura lá, Herbert, pra nós. Alguém me disse que você falou que acha graça, tem pena de mim, que não me ama, que o nosso caso já chegou ao fim. É o telefone, não atende mais, e pra você agora tanto faz. Se é verdade que você não quer, responda se puder. Quem é que liga no meio da noite e diz que está sozinha? Quem é que nos meus braços fala que é só minha e chora de emoção na hora do prazer? Jorge Mateus. Por que será que você não assume que eu sou seu homem? Porque o tempo todo fala no meu nome? Confessa que você não sabe me esquecer. Tem nada a ver. Você é quem está fugindo da verdade. Parece que tem medo da felicidade. Você diz que não, seu corpo diz que sim. Tem nada a ver. A boca que me beija, a mão que me apedreja. Se deita em minha cama, depois me difama. Diz que não me quer, mas vive atrás de mim. Já cansei de avisar pro meu coração, pra ele tomar cuidado com essa paixão. Amor quando é demais é um campo minado, explodir uma vez, coração sai machucar. O amor é bonito, é gostoso, mas é perigoso, tem que saber amar. Fica sem amor, não consigo. Sei que é um perigo, posso me machucar. Vai com calma. E vai com calma, coração. Te cuida com essa paixão. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso. Te cuida, coração. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso. Te cuida, coração. Vem, vem. Coração apaixonado, só quer amor, não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor, coração apaixonado. Coração apaixonado, só quer amor, não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor, coração apaixonado. É gostoso, mas é perigoso. Tem que saber amar. Ficar sem amor não consigo. Sei que é um perigo, posso me machucar. E vai com calma, coração. Te cuida com essa paixão. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso. Te cuida, coração. O amor é lindo e gostoso, mas é perigoso. Te cuida, coração. Vem, vem. Coração apaixonado, só quer amor, não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor, coração apaixonado. Coração apaixonado, só quer amor, não tem medo de nada. Não sabe o que é certo, não sabe o que é errado. Só quer amor, coração apaixonado. Ah, meu Deus do céu. Só pra relembrar um pouquinho, né, Jorge Mateus, né? Ah, os caras são bons demais, né? São muito bons. Meu Deus. Faz tempo, então. Amor de Primavera? Amor de Violeiro. Nossa, Mala Amarela, Amor de Violeiro, tudo Amor de Violeiro. Mala Amarela, eu não sei.
É mais ou menos assim, ó. Mala amarela, vou cantar Mala amarela porque minha esposa ama, né? Tem que cantar pra ela. Vamos fazer o seguinte, vamos fazer Amor de Violeiro então? Vamos. Pra tua esposa? Pode ser, eu vou cantar pra minha mulher essa aí então, Amor de Violeiro. Mas essa aqui eu que começo cantando, tem problema? Ah, não tem problema. Então, beleza, então. Vamos lá então. Vai, vai. Sei falar, há coisas bonitas pra te conquistar. Tenho só uma viola, moça, eu só sei cantar. Ah, moça, eu não tenho dinheiro, minha riqueza eu vou te contar. É o braço da viola, moça, eu só sei cantar. Moça, se você parar um pouco pra me ouvir, em alguns minutos vai me descobrir, vem chegar no fundo do meu coração. Moça, eu já sei que o papo agora é só ficar, mas eu tô querendo mesmo é me casar. Se me achar careta eu te peço perdão, mas eu quero falar com seus pais, pedir a sua mão. Comigo. E se você aceitar o amor de um violeiro, seu coração vai ser meu paradeiro, eu e a viola e uma eterna canção. Moça, eu não tenho pressa pra te conquistar, o braço da viola vai me consolar, até você abrir de vez seu coração. Oh, beijo, meu amor, meu amor. Moça, eu não tenho dinheiro, tô liso. Minha riqueza eu vou te contar. É o braço da viola, moça, eu só sei cantar. Moça, se você parar um pouco pra me ouvir, em alguns minutos vai me descobrir, vem chegar o fundo do meu coração. Moça, eu já sei que o papo agora é só ficar, mas eu tô querendo mesmo é me casar. Se me achar careta eu te peço perdão, mas eu quero falar com seus pais, pedir a sua mão. Se você aceitar o amor de um violeiro, o seu coração vai ser meu paradeiro, eu e a viola e uma eterna canção. Moça, eu não tenho pressa pra te conquistar, o braço da viola vai me consolar, até você abrir de vez seu coração. Seu coração. Seu. Ah. Oh, não. Esse A do Júnior ficou perfeito, né? Ah, não. Ficou Eduardo, perfeito, né? Eduardo Costa na é, o gaiteiro, desce o braço lá, barquinho, gaiteiro. Vai lá. Barquinho. Chama no barquinho esse trem. Segundo. Vamos de bailão então? Moça,
meu amor. Lá vai meu amorzinho, remando e remando, remando no barquinho, remando e remando, remando no barquinho. Não há quem não tenha paixão e um amor que foi embora. Não há quem não sinta saudade, não há coração que não chora. Eu vou fazer um pedido pra maré que te levou. É que eu tô com saudade de ti. Eu tô. Traz o meu amor pra cá. Remando, remando, remando no barquinho, remando, remando, remando no barquinho. Não há quem não tenha paixão de um amor que foi embora. Não há quem não sinta saudade, não há coração que não chora. Eu vou fazer um pedido pra maré que te levou. É que eu tô com saudade de ti. Eu tô. Mar, oh mar, oh mar, pega a mar, segura, traz o meu amor pra cá. Mar, oh mar, oh mar, pega a mar, segura, traz o meu amor pra cá. Só me quer pra aquela hora. E pega o vucu-vucu que vai embora. Você nunca me amou e só me quer pra aquela hora. E pega o vucu-vucu que vai embora. Você nunca me amou e só me quer pra aquela hora. E pega o vucu-vucu que vai embora. Você nunca me amou e só me quer pra aquela hora. E pega o vucu-vucu que vai embora. No vucu-vucu você chega sem demora, passa a perna e vai embora, me deixando sem prazer. Me deixando sem prazer. Me deixando sem prazer. É vucu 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 que não demora. Que pega vucu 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 que vai embora. É vucu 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 que não demora. Pega vucu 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 que vai embora. Você nunca me amou e só me quer pra aquela hora. E pega vucu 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 que vai embora. Você nunca me amou e só me quer pra aquela hora. E pega vucu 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 que vai embora. Você nunca me amou e só me quer pra aquela hora. E pega vucu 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 que vai embora. Você nunca me amou e só me quer pra aquela hora. E pega vucu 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 que vai embora. No vucu vucu você chega sem demora, passa a perna e vai, me deixando sem prazer. Me deixando sem prazer. E é vucu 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 que não demora. E pega vucu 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 que vai embora. É vucu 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 que não demora. E pega vucu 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 que vai embora. Vucu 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 que não demora. E pega vucu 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 que vai embora. É vucu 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 que não demora. E pega vucu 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 que vai embora.
Eu vi o comentário aqui lá de Portugal, lá mandando um abraço pro, pro Júnior. Sua irmã, Júnior? Oh, Missilene. Missilene Brito. Como é o nome dela? Missilene. Missilene. Dielcio. Dielcio. Viana, né? Dielcio Viana, um abraço, Dielcio. Aê. Quem que é Dielcio? Teu genro? Aê, tua sogra tá aqui, Dielcio. Internacional. Ah, Dielcio. Internacional. Eu acabou a bateria do meu celular. Um abracinho. No final da live. Não, dá tempo mais, né? Agora, né? Não, mas dá tempinho. Mas... Um 10 minutinhos dá 20% aqui. Ah, mas não... Ixi, o meu tá muito fraquinho. E o povo tá gostando do bailão em casa, né? É, bailão. Vamos puxar uma. Segura uma bem chorada, então, uma fio de cabelo lá. Quer lá. Chorar em casa aí? Pode chorar então agora aqui. Acabou porque não tá preparado. Atravessa a rotatória, comandante. Quando a gente ama, qualquer coisa serve para relembrar. O vestido velho da mulher amada tem muito valor. Aquele restinho do perfume dela que ficou no frasco, sobre a penteadeira, mostrando que o quarto já foi um cenário de um grande amor. E hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei de tudo entre nós, o amor vivido. Aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nosso suor. A gente ama e não vive junto da mulher amada. Uma coisa à toa é um bom motivo pra gente chorar. Apagam-se as luzes ao chegar a hora de ir para a cama. A gente começa a esperar por quem ama, na impressão que ela venha se deitar. Hoje o que eu encontrei me deixou mais triste. Um pedacinho dela que existe, um fio de cabelo no meu paletó. Lembrei de tudo entre nós, o amor vivido. Aquele fio de cabelo comprido já esteve grudado em nosso suor. Já que tá tudo bagunçado mesmo, então desce o braço na Boate Azul aí, parceiro. Meu Deus do céu! Pedidos, né? Pedidos, Boate Azul. Vamos lá então, segura aí! Ai, meu Deus do céu! É pra pegar o chip e sair arando. Amor, procurei remédio na vida noturna. Tá aqui o remédio. Com a flor da noite em uma boate no contorno sul. A dor do amor é como oito amor,
que a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. Camarão. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo, tive que sair. Saí de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que sou em uma boate no contorno sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer se era homem ou se era mulher, a flor da noite da boate azul. Mas canta aqui, vem, vem aí. Quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, a nossa banda foi tudo dormir. E o Matheus, que tava comigo, também foi embora. Ai, ai, ai. Fecharam-se as portas, sozinho de novo, tive que sair. E saí de que jeito, se nem sei o rumo para onde vou. Muito vagamente me lembro que estou em uma boate no contorno sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer se era homem ou se era mulher, a flor da noite da boate azul. Essa foi. E já que tava caiado, vamos cantar mais uma então pra vacaiar mesmo uma vez assim, ó. Só maior, lá segura minhas crianças. Ah, é verdade, né? Ah, deixa o meu parceiro Herbert. O Herbert não sabe o que toca, né? Ele pega baixo, pega violão, aê, pega viola. O bicho é versátil mesmo, né? É multifuncional. Não. Bombril. Depois nós manda um beijo pra galera aqui que tem. Aqui, já que nós estamos num clima de vacaiação, vamos vacaiar uma vez, né? É mais ou menos assim, ó. Copo de cerveja debruçado sobre a mesa, o copo era minha companhia. Garçom, desce mais uma, um pouco de espuma, eu vou beber até raiar o dia. Desculpe, meu amigo, se eu estou embriagado, mas foi ali que tudo começou. Aqui a conheci, nesta mesa eu a perdi, e hoje chora a falta deste amor. Aqui a conheci, nesta mesa eu a perdi, e hoje chora a falta deste amor. Eu vou pagar a conta da tristeza, e nisso cai na mesa o seu retrato. Desgosto, é a moça dessa foto 3x4. Segura, Raider!
vai brigar comigo. Hoje meu astral não tá com nada. Vou beber cerveja com os amigos. Ela não tem culpa dos meus erros. Ela não conhece o meu passado. Quando ela me abraça e me beija, meu coração está do outro lado. Meu Deus. Do outro lado da cidade tem alguém que me deixa dividido. Uma diz que sou boi amante, a outra diz que sou boi bandido. Se eu pudesse ficar com a dúzia, não estaria nesse barato. Vou ter que fazer só cinco vezes, porque não cabem doze no meu traço. Brincando, amor. É brincadeira, minha princesa. Amanhã tá brava. Quem gostou? Isso aí era pra vacaiar, né? Júlio, veja lá quem. Vou cantar Mala Amarela pra minha esposa. O Marcelo pediu Mala Amarela também? Ah, o problema é o seguinte. Só eu sei cantar, o Júlio não sabe. Eu não sei cantar, manda ver. Mas eu vou cantar uma estrofe daí, amor, tá bom? Porque... Não, vou cantar inteira, né? Vou cantar inteira, né? Vou cantar inteira. Manda abraço, então. Enquanto o Adair canta essa, eu vou no banheiro. Depois vou cantar um reggae pro meu amor. Eu vou tocar daí. Deixa eu tentar lembrar desse trem aí, né? Mais ou menos isso mesmo. E meia, passava um pouquinho e o Porto Clarim rasgava o arjão. Era o trem noturno que vinha apontando e logo parando na velha estação. Meu corpo tremia, meus olhos molhados, o meu pai lá e a mala no chão. Beijei o seu rosto e disse na hora: o mundo lá fora me espera, paisão. Entrei no vagão, corri pra janela e a mala amarela do velho eu catei. O trem deu partida, só que eu bruscamente, e ali novamente sua mão eu beijei. Pouco pra diante vi minha casinha e a minha mãezinha de pé no portão. Ela não me viu e no trem na corrida ouvi as latidas do velho sultão. Chega, só um pedacinho só. Só pra legal. Marcelo, desculpa, não vamos cantar inteira aí porque o Júlio me deixou aqui e foi indo pro banheiro. É sucesso. Não acredito nisso. Só ao vivo, né? Vamos lembrar nossos patrocinadores lá, né, meu parceiro? Comendo ainda, não vai conseguir. Ah, não vai. E daí, se a Paulinha então quiser trazer também um churrasco pra mim aqui, eu aceito, que eu tô com água na boca. Então vamos lá, agradecer aí, então. Já. Nossa senhora. Os nossos amigos que patrocinaram esta live, né? Embutidos Braganholo, nosso amigo Serginho. Valeu, Serginho. Também Armazém FB. Pizzaria Colodel, família Antunes, HR Cestas, Supermercado São José, o Zé. Ô, Zete, Júlio, me deixa sozinho, Júlio. Terapeuta, Tatu Rafinha, amigos do Sargento Lopes, Karachensky Materiais de Construção e Imóveis, MK Esportes e Eventos, que é esse lugar que a gente tá aqui, né? Exatamente. E distribuidora de bebidas Tio Nano, LA Pré-Moldados e Estrutura Metálica, Cabanha Pojadouro.
Também não. O MQD Home Studio, né, Matheus? É nóis. Gia Tavela Produções também, que estão fazendo a live aqui, o áudio e a imagem. Vocês estão gostando? Dá um up pra nós se o áudio tá bom. É isso aí. E o pessoal que tá comentando aí, valeu pelos comentários, né? Não vai dar tempo de ler tudo, né? Mas durante a semana aí, o Júlio e o Dair vão... Minha esposa, vem aqui, minha esposa princesa, vem aqui, vão... por favor. Traz o celular pra mim ver os comentários. O meu acabou a bateria. Minha esposa... Vem aqui, minha esposa, venha pertinho de mim, dá um beijo. Vem aqui, venha. Ela tá com vergonha de aparecer. Ah, não. Vamos lá, então. Quem que tá mandando mensagem pra nós? Vamos lá. Michilene Brito. É Michilene, né? Não, Missilene Brito. Ah, é Mando Júnior. Ah, é Mando Júnior. Verdade, verdade, verdade. O Marcelo Karachensky mandou um abraço. É. Elaine Silva, manda um abraço aí pra Camila aqui do Jardim Vivian. Ô, Camila, um abraço. Sinta-se abraçada por Júlio Eduardo Dair. Vamos lá. É, vamos ver quem mais aqui, gente do céu. Jordana, junto com nós sempre, né, Jordana? Obrigado. Ricardo Gomes de Ramos. Ô, Ricardo. Ô, modão, hein, Ricardo? É, Ricardinho. É o Ricardinho? É o Ricardinho. Ô, mundão esse Ricardo, hein? É, vamos lá, o que você escreveu aqui? Toca Paixão Proibida já. Pra chorar tem hoje. A paixão proibida é delírio, é loucura. Não tem certo ou errado. Inocente ou culpado. Esse amor não tem cura. Aí, Ricardo, vamos ver aqui, né? Já fazemos aqui pra você. Segura aí. Vamos lá. O Edilson, oi, Edilson, velho. Edilson junto com nós sempre. Obrigado, Edilson. Edilson. O Edilson é parceiro, né, cara? Tá em todas aí, Edilson, curtindo. Não, Edilson é o cara, né? Esse piá, esse piá, esse piá. Binho Play. Manda um abraço aí pro Deide Costa. Deide Costa da Lagoa da Pedra. Ô, Deide! É Deide isso? É Deide? Tá escrito Deide, né? Isso. Deide Costa da Lagoa da Pedra. Deide, um abraço, Deide. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Mas eu não achei, não. O que, que você achou tanta graça aí? Vamos dar. Olha, tem um pedido agora aqui que eu acabei de ler aqui no meu YouTube. Quem? Obrigado, meu amor. Ó, atenção. É, acabei de ler aqui um comentário aqui. A música Desenho de Deus. Desenho Armandinho. De Deus. Ah, vamos ficar devendo essa. Pediram essa. Ela é linda, maravilhosa. Eu acho que sai, hein? Eu toco essa música no violão. Você toca lá? Eu toco, sempre canto pra minha mulher essa música. É mesmo? Uhum. Então vou fazer o seguinte. Daqui a pouco. Eu vou. Não, daqui a pouco não, já. Já, então. Nossa, vai no banheiro então. Ai, ai, ai. Faz. Então, pode ser então. Então manda abraço lá. Então se vira aí, Júlio, que agora você vai. Vai ser violão em voz só? Bora. Então beleza. Isso aí então. Vai lá, Julião. Ele tava namorando. Quando Deus te desenhou, ele tava namorando. Na beira do mar, na beira do mar do amor. Na beira do mar, na beira do mar do amor. Papai do céu, na hora de fazer você, ele deve ter caprichado pra valer. Botou muita pureza no seu coração, e a sua humildade fez chamar minha atenção. Tirou a sua voz do próprio lindo mel, esse sorriso lindo de algum lugar do céu. E o resto deve ser beleza exterior, mas o que tem por dentro para mim tem mais valor. Quando Deus te desenhou, ele tava namorando. Quando Deus te desenhou, ele tava namorando. Na beira do mar, na beira do mar do amor. Na beira do mar, na beira do mar do amor. Amo demais essa mulher.
É só sucesso. Vamos ver os comentários, vamos puxar mais uma? Olá, Gia. Então, os comentários. Vamos ler então os comentários aí. Agradecimentos. Olha lá o Murilo Volpe. Aê, paixão, né, Júlio? Meu Deus. É. Murilo vai ser pai daqui um mês, dois. Vai nascer o nenê dele. Murilo. Olha, Silene Brito, só love. Jordana e Maria, casal lindo. Coisa linda. É muito romantismo, né? Meu Deus. É isso aí. Então, agradecer mais uma vez aí nossos patrocinadores, né, Júlio? Exatamente. A MK Esportes, se você quer marcar horário aí pra jogar seu futebolzinho, né? Comer uma porçãozinha, né? Ou locação aqui do espaço, né, pra eventos, fala com o Marcelo no 996972617. E quem marcar um jogo e precisar de jogador, ele pode chamar eu, que agora tô bom do pé, eu posso jogar. É isso aí, ó, passando a pandemia aí, vamos marcar um futebolzinho, exatamente, né? Também a distribuidora do Tio Nano, com cerveja, refrigerantes, bebidas quentes, alimentos em geral, itens e... para narguilé. E cachaça cabaré. Cachaça cabaré. Pode ligar que ele entrega na casa. Cachaça cabaré, se quiser patrocinar nós, né? Esquentar o peito. Mostra lá, Júlio, pra nós. Eu vou mostrar a cachaça cabaré, então. Mostra lá. Vira aqui, ó. Mostra mais pertinho aí pra nós. E também aí, se você quiser ligar pro Tio Nano lá, ele entrega em casa também, né, Júlio? 998384394. Se beber, não dirija, né? Cabanha Pojadouro, Júlio, já fique aí para trazer o lanchinho aí para mostrar para a galera, né? Que a Cabanha Pojadouro hoje trouxe aí para nós, né? Ó, esfirra na caixinha. Não derrube ali, Júlio. Uma delícia, né? Então, se você quer um lanche, um almoço, marmitex, porções, né? Procure aí a Cabanha Pojadouro. Ligue no 999370825. Também o pessoal da HR Cestas, né? Que vai preparar as cestas básicas aí para distribuir para o pessoal, né? Exatamente. Então, lembrando aí do nosso QR Code que está aqui no cantinho, escaneie o QR Code. Se não, entra lá no Facebook do Júlio e o Dair, né? Tem o link lá também para você fazer a doação da sua cesta, né? Também o Zete, terapeuta naturista. Esse mesmo. Ele trata rinite, artrite, sinusite, coluna, dores agudas, taça quebrada no pé. Que mais, Júlio? Joelho estralando, joelho, né? Estralado, dedão. Cara, meu joelho tá estralando, eu vou ter que ir lá no Zete. Checa as costas machucado também, ele arruma. É isso aí, liga pro Zete lá, é o 997488907. Também o Rafinha Tatuagens, né? O Rafinha Tatu, que fez a tatu do Júlio, né? O cara é bom demais. O cara aí é manjo do desenho, né? Liga lá pra ele, 999164166. Também o Armazém FB, alimentos e bebidas em geral, com preço de gula. No 3677-6164 ou 99638-0889. Também agradecer aí o Sargento Lopes, né, pelo patrocínio. Também o Jefinho, né, que nos patrocinou. Quem mais aqui? Supermercado São José, trabalho do Júlio, né? Amanhã, não sei se o Júlio vai trabalhar. Ah, eu vou, né? Depois da live eu vou tomar um pouco da cachaça cabaré, uma cervejinha, mas bem suavemente, assim. Amanhã eu vou trabalhar. Vocês estão ouvindo, né, pessoal? Se o Júlio não aparecer amanhã, vocês sabem por quê. Não, eu vou, né? Vamos lá, liga lá pedidos pelo WhatsApp. Pode pedir. E entrega, né, no 999772438 ou no 3677-1248. Pode pedir carne que eu separo pra vocês lá. Também, ó, peça carne lá pro Júlio. Materiais de construção Karachensky, com nosso amigo Marcelão. É o 99697-2617. E o Matheus Cude, aqui, se você quiser gravar sua voz, que você que gosta de cantar, né, Matheus? Você que tem banda, quer produzir sua banda aí, ó. Estúdio M Cude. Também quem quer, quem está afim de fazer uma live aí, com Platinums. Gia Tavela Produções e Matheus Cude. Só em breve mais uma live do Matheus aí pra galera que gosta do rock, né, Matheus?
Vamos lá, voltar então aqui. Pessoal, vamos de música? Bora! Vamos cantar mais uma apaixonada e é o seguinte, eu quero oferecer pro meu amigo Deide Costa lá da Lagoa da Pedra. Vamos lá então! Vamos lá. Segura, Júlia, mais ou menos assim, ó. Não vou negar que sou louco por você, Deide Costa, tô maluco pra te ver. Eu não vou negar. Negar sem você, tudo é saudade. Você traz felicidade. Eu não vou negar. Não vou negar, você é meu doce mel, meu pedacinho de céu. Eu não vou negar. Você é minha doce amada, minha alegria, meu conto de fada, minha fantasia, paz que eu preciso pra sobreviver. Eu sou o seu apaixonado, de alma transparente, um lobo alucinado, meio inconsequente, nada complicado de se entender. É o amor que mexe com minha cabeça, deixa assim, e faz eu pensar em você, esquecer de mim, e faz eu entender que a vida é feita pra viver. É o amor que veio como um tiro certo no meu coração, que fez eu entender que a vida é nada sem você. Não vou negar, você é meu doce mel, meu pedacinho de céu. Eu não vou negar. Você é minha doce amada, minha alegria, meu conto de fada, minha fantasia, paz que eu preciso pra sobreviver. Eu sou o seu apaixonado, de alma transparente, um lobo alucinado, bem inconsequente, um caso complicado de se entender. É o amor que mexe com minha cabeça e me deixa assim, faz eu pensar em você, esquecer de mim, e faz eu entender que a vida é feita pra viver. É o amor que veio como um tiro certo no meu coração, e deu uma base forte da minha paixão, e fez eu entender. Não vou negar, você é o meu doce mel. Amo, não. Mais ou menos assim. Indiferença, já vamos fazer a indiferença, tá? Meu Deus, é boa também. É. É que tem um monte de diferença, né? A gente fica preocupado. Qual a diferença, meu Deus? Evidência. Vou cantar Evidência pro Bala. Aquela. Você pode ficar com quem você quiser, não tem nada a ver. É isso aí. Não, não vamos cantar assim. Vamos cantar assim. Depois cantamos. Oh, aí sim, hein? Meu Deus. Portugal em peso, então, hein? Assistindo nós lá. Português, nossos amigos. Um abracinho pra falar Portugal. É. Nova York, né? Toca o barco nesse trem, então. Mais ou menos assim, ó. Música.
história de um novo herói. Cabelos compridos a rolar ao vento, pela estrada no seu caminhão, travado no peito a sombra de um dragão. Tinha um sonho ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. A história de um novo herói, cabelos compridos a rolar ao vento, pela estrada no seu caminhão, travado no peito a sombra de um dragão. Tinha um sonho ir pra Nova York, levar a namorada, fazer seu caminhão voar nas nuvens. Mas enquanto isso na estrada, saudade vai, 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 saudade vem, vem, vem te buscar. Se o braço, vamos cantar uma bem sertanejona lá, Elcio. Bora então. Que a gente não tem muito mais tempo. Gente, mais uma vez, quero agradecer de coração ao Marcelo por ceder o espaço pra nós. Exatamente. Não é verdade, Júlio? Tem que agradecer bastante, Marcelo. Nossa, demais, demais, demais. Um espaço maravilhoso, um espaço. Gente, a gente tá aqui toda semana jogando futebol e se divertindo e conversando com os amigos, tomando cerveja. Claro que agora na pandemia tá complicado, né? A gente vem só joga futebol e vai embora. Mas, cara, esse lugar é maravilhoso. A gente já vive momentos maravilhosos aqui, né? A minha festa de casamento foi aqui. Olha aí, gente do céu. Festa de casamento minha do Júlio. Minha festa de casamento foi aqui. Que show, né? É, a minha foi lá em Campo Novo, né, meu amor? Ô, festança, rapaz. Mais de 300 pessoas, o bicho pegou lá. Abraço, foi pessoal. Do... pular pra cima, né, amor? Evidência, vamos, vamos. Então, nós temos que saber qual é a evidência que será que eles querem. Eu não sei, tem aí, várias, né? Evidência, quando eu digo que deixei de dia. Vamos ver o seguinte, vamos fazer umas que estão aqui no repertório. Nós, se a gente lembrar, vamos tentar lembrar dessa evidência aqui. Exatamente. Porque a gente não está muito familiarizado com ela, não está lembrando dela. Nossa, a gente vai tentar. Meu Deus do céu, aí ó, também os cantor. Canta então lá, vai lá, povo. Não. Saudade da minha terra. Desce o braço lá, Senda Dias Apaixonados, saudade da minha terra. Começa a Senda Dias Apaixonados pra nós. Segura, Júlio! De que me adianta viver na cidade? Se a felicidade não me acompanhar. Adeus, colichinha do meu coração. Lá pro meu sertão eu quero voltar. Vira as madrugadas, quando a passarada, fazendo alvorada, começa a cantar. A satisfação, arrei o burrão, cortando estradão, saia galopado. E vou escutando o gado berrando, sabia cantando do jeito de bar.
Nossa Senhora, meu sertão querido, vivo arrependido por ter te deixado. Esta nova vida aqui na cidade, e tanta saudade eu tenho chorado. Ali tem alguém, diz que me quer bem, mas não me convém, eu tenho pensado. Eu fico jeitando, olhando a morena, não sabe o sistema que eu fui criado. Tô aqui cantando, e longe escutando, alguém está chorando com o rádio ligado. Viajando pra Mato Grosso, Aparecida do Taboado, lá conheci uma morena que me deixou amarrado. Deixei a linda pequena, por Deus confesso desconsolado. Mudei o jeito de ser, bebendo pra esquecer, 60 dias apaixonado. Se alguém fala em Mato Grosso, eu sinto o peito despedaçado. O pranto rola depressa, o meu rosto já cansado. Jamais eu esquecerei a Aparecida do Taboado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida, 60 dias apaixonado. Deixei a minha querida, deixei minha própria vida, 60 dias apaixonado. Subindo? Acho que não, hein? Segura a carta lá pra nós lá. Desce o braço nesse trem aí. Quer que eu faça? Posso fazer o Zé? Vou fazer o Zé. Estou escrevendo essa carta meio aos prantos, ando meio pelos cantos, pois não encontrei coragem de encarar o teu olhar. Está fazendo há um tempo que uma coisa aqui por dentro despertou e é tão forte, eu não pude controlar. E quando você ler, eu vou estar bem longe. Não me julgue tão covarde, só não quis te ver chorar. Perdão, amiga, são coisas que acontecem. Dê um beijo no menino, porque eu não vou mais voltar. Como eu poderia dar a ela essa carta, como eu vou deixar pra sempre aquela casa, se eu já sou feliz, eu já tenho amor, eu já vivo em paz. E por isso eu decidi que vou ficar com ela, a minha nossa, por favor, cancela. Tá sozinho, não vou mais. E ao chegar em frente ao portão da sua casa, como se eu tivesse asas, me sentindo igual criança, deu vontade de voar. Quase entrei pela janela, minha esposa ali tão bela, dei-lhe um forte longo abraço e comecei a chorar.
das palavras que vinham e rolavam pela pedra, e ela só me escuta. Enxugar minhas lágrimas com um beijo, revelou que já sabia, mas iria perdoar. Poderia dar a ela esta carta, como eu vou deixar pra sempre aquela casa, se eu já sou feliz, eu já tenho amor, se eu já vivo em paz. E por isso decidi que vou ficar com ela, a minha passagem, por favor, cancela. Na sozinha não vou mais. Nossa senhora, hein? É mais ou menos igual o Eduardo Costa, né? Ele faz assim, né? Ah. Uma choradeira no final ali que chega a doer o coração. Jesus amado. Tô valendo, né? Aê, vou fazer o seguinte. Eu acho que falta um pouquinho pra acabar a nossa live aí, né? Mais uma vez, não vamos nem repetir, né? Porque acho que não vai dar tempo mais. Repetir todos os nossos patrocinadores e colaboradores. Mas exatamente. Obrigado a todo mundo aí. Muito obrigado. Todo mundo todos. Que ajudou mesmo, de verdade, né, Júlio? Exatamente. Muito obrigado. Show, por gente. Todos obrigado, obrigado aos nossos amigos aí que compartilharam. Que assistiram a live, que tiveram a paciência de ouvir Júlio, Eduardo e Odair aí cantando, né? É... E eu queria cantar uma música também pra minha mulher também. Ai, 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 aí sim. Minha esposa, vem aqui comigo, minha esposa. Vem aqui. Uhul. Do meu ladinho. Meu porto seguro. Não paro, não. Não paro. Vem aqui, meu amor. Vem aqui, vem. Eu vou começar mais ou menos assim pra minha esposa. Errado aqui. É que eu e o violeiro não saímos essa aí, ó. É assim, ó. Outra noite nós dois e o desejo no ar. Cada beijo que rola faz o mundo parar. Eu só penso em você com a força do coração. Cada segundo que passa aumenta minha paixão. Oh, oh, oh. Você me faz sonhar e acordar flutuando no céu. E eu só sei te amar. Desabar e a terra toda tremer, e eu jamais vou deixar de te amar, de querer. Enquanto a lua brilhar e o sol aparecer, juro que o meu coração vai ser só de você. E pode o céu desabar e a terra toda tremer, e eu jamais vou deixar de te amar, de querer. Enquanto a lua brilhar e o sol aparecer, juro que o meu coração vai ser só de você. É amor demais. Uhul! Chão, meu amor. Muito, muito. Ei, mundão. É hoje que nós vertemos, só amanhã. Falta muito ainda pra acabar nossa live aí que nós... pode cantar mais? Saideira agora? Oh, meu Deus, vamos ficar devendo, porque nós não vamos lembrar da música da nossa amiga de Portugal. Qual que nós pode pegar? Vamos fazer o seguinte, fala que na próxima live nós vamos cantar Evidências, então. Tá então, bom? Faz o seguinte, gravam os dois no YouTube, né? Faz boa, um vídeo. Aí, mandamos pra eles. É verdade mesmo, né? Verdade. Vamos fazer verdade. Um vídeo. Quando eu digo que deixei... Essa, né? Essa mesmo. Vamos gravar assim. Vamos fazer aquela saideira? Qual? É,
Essa é boa, hein? Essa é boa, né? Mas essa é pra arrancar pica-pau do oco mesmo, né? Nossa senhora, acertar os boteados ao bolso. Jesus do mundo. Sério, mas, ixi, mas vai ter gente, meu Deus. Pouco, vai... bom. Não, vai ter vaca escondendo leite, vai ter gente se matando, se enfiando nos arames de farpado. Tomando leite com manga. Meu Deus, eu quero nem ver isso. Quando é amanhã, o Zete tem trabalho lá no serviço dele. Segura então, gaiteiro. Vamos lá então. O que é feito daqueles beijos que eu te dei? Aquele amor cheio de ilusão que foi a razão do nosso querer. Pra onde foram tantas promessas que me fizeste? Não se importando que o nosso amor viesse a morrer. Talvez com outro estejas vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós, pois tu sonhavas com a riqueza que eu nunca tive, e se ao meu lado muito sofreste, o meu desejo é que viva pior. Vai com Deus, pode. Seja feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga seus passos, mas se tiveres algum fracasso, Deus que ainda lhe possa ajudar. Com Deus, seja feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga seus passos, mas se tiveres algum fracasso, creias que ainda lhe posso ajudar. Essa judia demais. Obrigado! Muito obrigado pela presença de cada um de vocês. Do coração de cada um, gente. Tamo junto. Obrigado aí. Mesmo. Tamo junto. Até a próxima live. Valeu! Falou.